Olha, pôs outra vez no meio, olha! Pôs outra vez no meio, olha!
para a esquerda, para a direita. Esteve na África. Olha, dois por dois. Bah, incrível. Olha, joga. Dois, três. A água estava tão limpinha. Quebra. Cuidado com as... Com as cobras. Vamos levantar. É que eu faço isso, olha, 15 a 30.